Este é o nosso trabalho sobre despertador da disciplina Arquitetura e Computadores 1. Aqui nós temos a macro do despertador, que temos uma outra macro de um relógio em um despertador aqui dentro. Ambas macros são iguais, somente de relógio tem a parte de segundos e a macro de despertador não tem, que seria essa parte aqui. Aqui nós temos comparadores XNOR para saídas. Aqui nós temos comparadores XNOR para saídas e efeito cascata para chegar em somente uma condição. Aqui em cima nós temos entradas MUX e seletores para cada entrada. Aqui nós temos 3 memórias para quando estiver mostrando o relógio, ele acende no display, ele vai passando a hora atual. E quando eu estiver selecionando a hora do despertador, no display vai selecionar a memória escrito despertador. E quando a hora do despertador e a hora do relógio baterem, ele seleciona a memória que está escrito cuco. Outro ponto importante é que eu não cheguei a usar todos os LEDs. Ou seja, quando o LED 000001 bater, ele dá um reset. Que nas palavras que eu tinha usado, eu não cheguei a usar todos os LEDs do display. Então, no último LED aqui embaixo, ele usa o 1. Então, eu queria uma condição que quando chega em 1, nesse LED aqui usado no display, ele reseta a memória. Ele fica reproduzindo a mensagem uma atrás da outra. Eu não preciso esperar que o relógio gire até o final. Ele leia até o final. Aqui temos as condições que eu falei antes. Aqui nós temos a chave seletora. Temos a chave seletora e ela funciona o seguinte, ó. Aqui nós temos 00 e ela está batendo com o relógio, que também está em 00. Aí ele vai reproduzir o cuco, que quando o relógio bate com o despertador, ele reproduz a mensagem de cuco. Agora aqui temos vamos ligar o relógio para ver. Quando chegar em 1 minuto, que vai ser diferente do que está aqui no despertador, isso aqui vai ser diferente do que está aqui, ele vai ter que aparecer a mensagem hora atual. Ó, nós estamos apareceu já pra gente, hora atual. E na chave seletora, quando não estiver em cuco, se eu apertar na chave seletora, ele vai aparecer a mensagem despertador, que é quando você está ajustando ele. Aqui a gente pode ajustar a hora do despertador e os minutos. E aqui a gente pode ajustar a hora do relógio e os minutos também. E é este o nosso trabalho.